some rare things on sale. What are you selling? Is that all? Is that all? Thank you. What are you buying? Is that all straight? Thank you. Is that all? Thank you. What are you buying? Come back anytime. Nem vi o cara ali, mano. Porra, não entendi esse jogo aí, velho. Uma.
ganhar. Mano, eu tô querendo jogar o jogo dor, mano. Vamos jogar o dor, né? Um não. Porra, mentira, velho. Você veio atrás. Prêmio. Não tem um prêmio, não? Fraca. Sei não, hein? Já passa escaldado. Vem, xius. Xius. Vem, xiu. Sabe aí. Dinamite na mão vai tomar tiro. Enchiu. Caraca.
dois já. Maluco, headshot que eu dei no cara à distância, mano. Esse bagulho aqui, cara. Eu não tô entendendo, cadê os caras, velho? Vem sozinho? Vem sozinho hoje? Meus amigos.
Jura? Puta merda. Servão tem que treinar muito pra me matar, mano. Servão tem que treinar muito, filho. Demais. Cara, parece que não morreu, velho. Parece que só tá desacordado. Achando que não vai ficar gostoso aqui não.
segura! Meu Deus do céu, velho! O cara tá se fudendo na lava e deve querer me se ferrar ainda. Acabei de ter uma mãozinha. Caramba, o cara é malandro, hein? Meu irmão.
Porra, mano, o cara não morre não, velho. Gastou minha munição todinha, mano. Foda. Gastou minha munição todinha esse cara, mano. Pelo amor de Deus. Sem munição, 3 tiros. Já começou com uma ajuda, né? Jura que essa parte, mano? Meu carro sumiu, mano.
Que isso, meu brother? Sacanagem não! Corre, porra! Vocês não são tão impressionantes assim não, seus lixos. Tem 5 tiros, fi. Fazer milagre agora, né, mano? Fazer o que eu sempre faço. Milagres. Pra vocês que nem Deus acredita, mano. Pode vir que eu tô preparado. Vem. Vou fazer igual o Leônidas. O corredor de... Eles não farão diferença nesse corredor. Tira, mano. Tá fuzilando. Faltou uma amarelinha só, mano. Eu vou usar só uma verde.
5, vocês querem me impressionar? Azedou. Acabou? Vem, meu pequeno inseto. Vem ao encontro do mais forte. Não tô. Mais alguém? Hã? Ah, speedrun, né? Speedrun, tem que fazer speedrun. Não, agora eu mato, eu gosto de matar todos os inimigos. Não gosto de fazer speedrun. Tô jogando a versão do Wii, o emote. Matando geral! Ninguém escapa, parceiro. Ih, mano, isso aqui é meio emboladão, hein? O moleque tem que correr assim, ó. Deixando mais um capítulo aí, galerinha. Espero que tenham gostado. Não esqueça de avaliar o vídeo. Deixando aí o seu comentário. E deixe o seu joinha aí. Tamo junto. Jogando a versão do Wii, tá? Não é no controle, não. É no movimento. Ó, o movimento sem sexy. Beleza, galera. Até daqui a pouco. Então, o próximo vídeo. Valeu, fui.